Bora! É melhor esse ping aí, na moral. Vamos lá, galera. Estamos saindo da base com um minuto de jogo. Estamos de killcraft. Vamos lá. Ping tá trolando, tô no 4G. Ping alto. Parece que eu vou enfrentar um Nubu aqui na lane, cara. Vamos ver. Nubu sai de lane. Ah, só pra constar, galera. Eu não tô usando a arcana tanque nesse jogo não, beleza? Tô usando a arcana de attack speed, cara. O Nubu tá lá embaixo. Pra lá não vou descer não, parceiro. Hã? Ryoma é o quê? A jungle? Não, peraí. Eu não tô entendendo essa comp deles, cara. Ryoma é o mid? É isso mesmo? Confere. Ah, tava sem stack, eu bati. Bora pegar aqui stack do item da jungle. Bora, bora, cai fora, cai fora, cai fora. Parece life. Eu não sei se o jungle dele já tá vindo aqui, né? Se ele vier pra cima de mim, porque o jungle tá vindo. O jungle tá vindo. Ele não ia comprar briga à toa. Vou pegar esse item aqui pra ter visão. Ah não, Zio. Sacanagem, né? Perdi a noção do Zio, cara. Eu só posso avançar assim quando eu não tiver a visão do Zio. Quer dizer, tiver a visão do Zio, né? Nossa, Théo, sai daí, então. Você vai se lascar. Deixa o Dancy sozinho, velho. Se for solado pelo Nubu, vai ser épico. É, realmente. Mas não tem como o Nubu solar, não, cara. Deixa eu ver qual a build que ele vai fazer. Ele fez bota de controle inicialmente. Não tem como não, pô, ele solar. O negócio é o Zio, cara, quando chegar. Fica ligado, velho. Deixa eu ver onde ele tá aí antes de avançar, velho. Não posso ficar sem visão dele, não, velho. Bom, essa torre caiu, galera. Ele largou é tudo que o Grot precisa pra levar. Que o Grot Disney. O cara não sabe o que faz um que o Grot, não. Não tem time. O Grot é split push, amiguinho. Tem oportunidade, ele leva a torre. Ele é sensacional. Não, não, não. Avançar ali é suicídio. Vazar daqui. Tô muito lagado, cara, na moral. Vou base e vou ver se conecta o Wi-Fi, cara. Com esse ping fica difícil. Mano, vamos fazer vídeo de receita. O cara tá falando de mim. Quem é que foi que falou? É com Ana o nome do cara. Arum que falou. Arum mandou fazer vídeo de receita.
Fudeu, velho. Tem que fazer vídeo de receita mesmo. Cadê todo mundo aqui? Peguei a porra da torre em vão. Brasileiro gosta de criticar, né, velho? Mas foi porra nenhuma, né? Impressionante isso. Tipo, já observou que aquele que critica é aquele que não faz nada. Tipo, o que não faz nada é o que mais critica. Caiu outra torre. Meu jogo caiu, sensacional. Eu acho que a sequência de derrota vai continuar, hein, galera. Vai continuar. Me mandaram a Homem, que grade, sim. Homem é o melhor super push. Eu acho que o grade ainda merece um buffzinho, cara, mais. Isso, pra finir. Agora eu rasgo no Bu. Tem que fazer corta-cura que for. Ah, inferno, cara. Eu lutei tudo, mas... Olha o menino passando direto. Jurava que ia dar bom, velho. É, realmente é fácil fugir, né, velho? Fica mais ligado, véio. Não consegui parar o cara pra grudar, velho. Vou deixar ele lá, vou fazer o peixe aqui, velho. Tem até um ano, segura aí, tá? Pronto, posso sair. Esses meninos levam a torre. Pronto, e não caiu nessa torre. Sensacional. Os caras estão tudo lá embaixo. Não, não, nem tudo. Nossa, por pouco, galera. É que o Vitor... Com o Zil... Na verdade, não viu. O Zil que altera o Grot. Nada explica meu time, velho. Nada. Segura, corno. Só segura, garotinhos. Volta, senão GG. Não deixa eles voltar, não deixa eles voltar, não deixa eles voltar, não deixa eles voltar. É assim que se joga de Kill Grot. Fala mais aí, seu otário. Kill Grot é isso, pai. Splitter Push e vence a porra do jogo sozinho. Oxi. Ah, meu parceiro. É assim que você usa um herói Splitter Push. É por isso que ele é herói Splitter Push. Ele não tem utilidade TF, a utilidade é homem. Kill Grot. A utilidade desses heróis é essa, meu parceiro. É você aproveitar momentos que os adversários estão tentando garantir alguma coisa e ganhar o jogo. Simples. Ah, puta que pariu, viado. É muito simples, velho. É um herói Splitter Push. É muito simples. O cara tava me criticando o jogo todo. Ah, meu parceiro tava levando a torre. Se o cara saiu de lá, a torre. Vacilou, torre. Tá tentando levar a segunda torre, nossa. GG, acabou. Vitória. É assim que se joga com o Splitter Punch, meu parceiro. Oxi. Nice, meu parceiro. É assim que se joga, cara. Não, aí o cara diz, pô, véio, você teve uma pontuação baixa, matou só 3, mas carreguei o jogo. É. Acabou. Vitória, nice. Tá aí, galera. Deixa eu tirar aqui a câmera, ó. Tá aí o placar final do jogo. Beleza? Deixa eu ver as builds. E estatística de jogo. Com o Fafini, contra o Lumbu, ficou muito fácil. Porque o Lumbu aí, eu comecei a rasgar o toba dele.
Aí foi. GG, parceiro. Vitória aos 11 minutos. Nice game, pai.